3 ali, mano. Tem 3? Aí. Tem 2 deles aqui, ó. Pode olhar aí, olha aí que eu vou ver. Vou tentar pegar ele. E os 2? Ele tá na pontada. Já vai para aí 2. Os caras estão recuando. Dando tudo lá pra trás. Matei os 2 aqui. Ó, cada um não morreu. Mas ele é fogo. Mas vai ganhar. Opa, morreu já.
Certo aqui? Mas já levou 4. Tem que tirar logo. Puxa mais pra baixo do nariz, da massa assim embaixo. Só cuidado com a boca. Só levou 4. Tá morto, tá morto. Olha, velho. Olha só aí que olha, velho. É esse já, né? Vocês vão por onde? A gente foi o terreno meu, pelo canto, vamos devagar. Mata-mata ainda? É. Então. Cuidado pra não escorregar aí. Mas não fica muito exposto não, que ele dá pra acertar aqui só pega isso na cara do Olhar só pra ele.
3 indo lá por trás, onde a gente tava aquela hora. Vou entrar na frente, hein? Calma aí. Tem ninguém. Eles apareceram ali. Cuidado ali. Tá vendo ele? Tá aí? Ó, morreu um lá. Só no papo. Pra lá. Viu? Olha lá, deixa aí. É? Não? É nosso? Tá morto. Hã? 2 nossos mortos. Tô ouvindo tiro aqui. Ó, tô ouvindo tiro daqui. Aqui, ó, passou aqui. Vai aparecer aí, vai aparecer aí. Ó, tem cara lá, olha lá, tem cara lá. Vai abrindo aqui, ó, vai abrindo.
Provavelmente ali, ó. No matinho. Tá vendo? Ó, tem voz aqui. Olha lá. Ó, os caras daqui. É eles. Vão aparecer ali, vão aparecer ali. Tem um aqui, tem um aqui. Porra. Acho que tem um ali também, filho. Tem um aqui, ó. Tem um com a cabecinha bem aqui, ó. E tem outro aqui também. Olha as casinhas ali. Tem um aqui e outro aqui, ó. Esquerda e direita. Então cada muro. Tá? Cuidado que tem. Ó, tem uma. Tá vendo essa sua barra aqui, ó? Aham. Vai por trás dela, fica por ali, por aí você tem visão. Vai. Tem dois avançando aqui do nosso galpão. Tem um ali? Os caras vão sair aqui. Tem um aqui também. Passaram lá. Capaz de entrar nessa casinha da porta branca aí. Matou lá? Tem alguém vivo no galpão?
Tô entrando no galpão aí. Morto, morto. Ah, não ajuda, deixar exposto, né, velho? Vamos. Já vai por trás, então. Vem. Vem aqui, não. Não vem fazer por aqui, mas deu certo. Esse é nosso. Ok, vou dar uma olhada aqui. Tem nosso. Só olha aí que tem nosso do outro lado. Nossa. Onde tá os caras? Tá gritando aí? Opa! Não tem nosso aí? Tem. Então vamos lá. Nossa, pra cá? Tem, pô. Eu sou 3 nossos pra lá. Onde você quer ver? Tem faixa? Vamos lá. Eu tô vendo. Tô procurando ali. Tá aqui lado direito? Não pegou. Ele tá onde? Lado direito? Tem uma agachadinha ali na mesa. É o Alan. Bem na reta da porta ali, um pouquinho pro lado esquerdo. Quase peguei, mas acabei. Não, saiu. Ah, não, baixou. Tá lá ainda. Levanta. Tá baixadinho, segurando ele. Cadê a motor, mano? Quase levei, mano. Tá, garoto? Ô, tá disparando a porta, o arma não tá disparando bolinha. Tá ouvindo, velho? A arma dele não tá disparando. Não tá? Não. Porque agora ela vai Eu vou olhar as costas lá, mano. Ah, na dúvida sai, mano. Na dúvida é melhor sair, mano.
Arthur. Vai tá aqui na porta. Tá aqui na porta. Morto. Morto saindo. Volte. Você por aqui, velho? Morto. Monte por dentro. Nossa, olha o tanto de cara que tem aqui, velho. Mano, nós já saímos, não tinha como sair, velho. Os caras estavam com a mira já na porta, mano. Fica no nosso lado lá. Falta muito? Acho que não, né? Isso aí tá tudo. Pessoal, Tem cara lá em cima. Acho que não tem mais ali. então, ali no subir lá Ali em dentro. cima lá. Tinha ali dentro. Não, lá tem não. Então eu matei. Cadê? Tem mais gente vindo aqui com nós? Tem ó, ele, tem dois ali nossos. Vamos embora. Tem. Subir ele, corte. Vai. Hã? Morto. Ai. Tá aqui bem na barriga, mano. Caralho, eu tô cadão, velho. Não nem vontade. Não vai nem pra ele, tá atrás das madeiras. Morto. Morto. Morto.